O quarto programa da série especial sobre a Constituinte aborda a criação de partidos políticos e as regras de votação. Tais normas foram discutidas por comissões na Assembleia Nacional Constituinte, a exemplo da Comissão de Organização Eleitoral Partidária, Garantia das Instituições e também outras. O repórter Justiça também apresenta o trabalho das subcomissões e a atuação marcante das mulheres na elaboração da Carta Magna. O repórter Justiça é nesta sexta-feira, às 7:30 da manhã.